Durante milhares de séculos, os leões brancos andaram sobre os reinos. Eram corajosos, prudentes, simples e amavam as histórias do rei. Porém, o leopardo se levantou das bandas do norte e silenciosamente enganou muitos deles. Era uma guerra silenciosa onde o adversário, amargurado por não ter conseguido roubar o trono, enganava os exércitos fazendo bondoso e os matava sem que houvesse tempo para se proteger. Muitos foram exterminados da terra. Os que conseguiram fugir, subiram as montanhas, ficaram seguros e guardaram seus princípios vitais. Outros se sujaram ao tentarem subir e perderam suas identidades. O reino de Aston precisa tomar providências para que a espécie dos leões brancos não entre em extinção. Não adianta se esforçar, não consegue lutar como eu. Está enganado. Esse poder segredo que pode derrubar um exército. Onde está o grande progresso do príncipe Efésio? Grite por clemência, vamos, Grisa. Parece que seus segredos não ajudaram muito. Porque toda vez você toca nesse assunto de clemência, acho que estou ouvindo histórias demais. Devo dizer que sua nota hoje foram 9 folhas alto sul. Tenho certeza que consegui 10 folhas ao norte. Te surpreendi hoje, Grisa. Seus movimentos foram convincentes, mas vai durar alguns anos para você conseguir a minha nota máxima. Tigresa, você realmente não pretende me agradar, não é? Se não fosse minha fiel amiga, sopraria para fora do reino de Aspa. Jamais faria isso. Aspa seria um grande vazio sem mim. Aliás, o que seria de você todas as manhãs? Quem ousaria ensinar a arte da espada para o filho do Felipe? Eu estou faminto, Tigresa. Certamente a mesa do rei está pronta. Meu pai passou o inverno tão preocupado, Tigresa. Eu sei que ele reina com prazer, mas algo tem tirado suas noites de sono. Eu sinto ventos que anunciam tempestades de notícias certamente não agradáveis. Não se preocupe. Seu pai sempre terá uma saída. Agora trate de colocar essa juba em condições de um almoço real. Isso não se parece nada com o leão branco. Vamos? Tigresa, nós temos que fazer alguma coisa ou esse reino ficará vazio. Aspa sempre foi um lugar povoado e feliz. Mas agora o rei está preocupado porque as montanhas estão vazias e os bosques estão em conta. Não irá comer? Me perdoe, primeira-ministra. A mesa está pronta. Hoje eu consegui tirar 9 folhas ao sul. Que bom, meu príncipe. Está tudo bem, primeira-ministra? O que faz meu pai não querer participar do almoço hoje? Príncipe, eu trago um recado do seu pai para você. Eu acho que ele não está preparado para ouvir isso. Parece que andaram confabulando ideias que certamente não me agradarão. Você percebeu que os campos estão brancos? Porém, já estão prontos há tempo demais e eu temo que logo se estragarão. Porque não há mais leões brancos que possam realizar a grande colheita. Realmente eu tenho percebido, primeiro-ministro, que os leões brancos parecem estar numa batalha bem longe daqui. O silêncio tem tomado conta do nosso reino. Não existem mais leões brancos! Foram todos feridos e mortos! Só restaram você e seu pai, meu príncipe. São os últimos da espécie. Isso só pode ser uma crônica escrita por um levita sem base. A nossa espécie não pode acabar dessa forma. Pois já acabou. Não existe sequer uma fêmea e um trono está fadado ao fracasso. Eu sempre servi aos leões brancos com tanto amor. Sempre ensinei a arte da guerra para cada um. Toda vez que vi alguns deles desviando do caminho da montanha, ia à frente deslocava no caminho correto. Mas com o tempo, eles pararam de me ouvir, sendo assim presas fáceis para leopardo. Porém, seu pai está esperançoso. Ele acredita que em algum lugar do reino ainda existe uma leoa branca que possa se casar com você, meu filho. Ô, Vietela, quanto o cololô? Nada, fala com o cololô, vai com a lenda ruim. Eu não entendo por que o rei trouxe alguém que não fala minha língua para me auxiliar. Procuro, não procuro. Eu sim, toda vez que ela fala mal de mim aqui, ó, no meu focinho, sujeita atrevida. Foi trazida pelo rei de um despojo de guerra.
olhou com esse focinho de piedade, não teve jeito. O rei acolhe qualquer uma. Ei, oi, meu senhor. Mas quem diabo para a purificação do príncipe? Vamos. O que que ela me entende? Eu não consigo entender uma palavra desse indivíduo. Como ela ousa zombar da tigresa mais perfeita, com a pele alaranjada do sol de bronze de Áspera, o que seria o conhecimento? Me perdoe, primeira-ministra, pela interrupção da serva que o rei teve o prazer de trazer para me auxiliar. Mas a senhora estava dizendo que talvez exista uma fêmea? Eu sei que parece loucura, mas temos que arriscar. Seu pai, o rei, tem certeza de que ela está em algum lugar do nosso reino. Meu pai, o rei, passa somente uma ordem. E todos os felinos vão procurar incansavelmente por todo esse reino. A nossa espécie não pode acabar essa tigresa. Será necessário um decreto para que todos além mar possam nos ouvir prontamente. Suricate, traga as folhas para que a ordem do rei chegue a todo o reino de Asno. E que também chegue no reino de Gê. Terra onde muitos se perderam, viu? Noio! Suricate! Não é hora de me atrapalhar! Escreva, tigresa! Essas são as palavras do rei. O rei Jerobarém VII declara: ao final do inverno de Rosas iniciará a grande busca pelos vales e montanhas do reino até que se encontre uma leoa da espécie real. É necessário que ela tenha as mãos limpas, o coração puro, ser sem rugas e sem mácula. Necessário também que ela tenha todas as características da espécie dos leões brancos. Duas luas se passaram e nenhum rastro sequer foi encontrado. Um reino em extinção. Asta sempre foi um lugar de alegria e muitas vozes. As risadas de triunfo alegravam os corações mais gélidos. Agora, a voluto se instala nas paredes frias e vazias do reino. Mas meu coração está acelerado. A qualquer momento, os cavalos do norte ou do sul trarão boas novas. Mesmo que é, seja no mais profundo abismo, nós iremos encontrá-lo. Suricate, acho que em breve teremos que arrumar as nossas malas, viu? À procura de novas terras. O rei está tentando ser forte, mas eu não sei até quando irá durar essa esperança. Onde nós iremos encontrar uma fêmea, Suricate? Patino, sou eu, Ani! Suricate, eu não tenho tempo para isso, Suricate. Aliás, eu não sei porque toda vez você me vem com essa carta. Se está chovendo, você me vem com essa carta. Se está fazendo sol, você me vem com essa carta. Se o palácio está caindo, você me vem com essa carta. Suricate, eu não sei se você entendeu, mas estamos prestes a desaparecer do mapa, viu, Suricate? Só isso. Patino, eu estou ali. O que tem nessa carta, Suricate? Leoa, branca, lugar.
existe uma leoa branca? Ah, né? E por que não me disse antes? Isso é um insulto ao rei! Traga uma guilhotina! Existe um traidor entre nós! Me dê a carta. Oi, Kátia. Mas eu não estou entendendo nada dessa carta. São desenhos que formam um texto? Não. São desenhos que formam um mapa. Será um mapa do reino dos suricatos? Sabe? Isso! A leoa branca está no reino dos suricatos! Claro! Ainda acordares? Tigresa, eu não consigo dormir de maneira nenhuma. Eu tenho vontade de sair cavalgando e só voltar quando encontrar a esperança para o nosso filho. Os perversos! Olhe para mim! Veja se já decepcionei a realeza! Para, Tigresa, às vezes você consegue... Pare de debocha! E me escute! Tenho algo de muito importante para lhe falar. Eu sei onde tem uma leoa branca. Quando você descobriu isso, Tigresa? Não posso falar! O reino em perigo e você escondendo seus segredos. Que bonito! Ingrato! Na verdade, quem estava escondendo os segredos era a Suricate. A culpada é a Suricate. Será se compensar a Suricate? Você acabou de salvar todo o reino. Eu que me esforço pra criar todos vocês! Eu poderia estar muito melhor fora, vendendo a minha pele! Mas não! Eu neguei a minha liberdade pela lealdade do reino de aço! Melhor que eu ganho! Apenas alguns dias me separam da minha princesa, Suricate. Veja, devo partir imediatamente para encontrá-la. Eu estava desabafando, viu? Sei que não me entenderam. O reino te ama, Tigresa. Agora basta que meu pai permitiu e eu partirei imediatamente para encontrá-la. Com licença. Suricate, você me mete em cada uma, viu? Mas, devo admitir que você deve estar muito feliz, não é mesmo? Você encontrou um lugar que era impossível. E Helena? Não entendi nada, Suricate. Tigresa, Suricate, veja. Recebemos cartas do príncipe. Vamos ler. Estou entrando agora no reino dos leopardos, que continua a se preocupar somente com o comércio de especiarias. Passei praticamente invisível. Cruzei as fronteiras dos meus marrons e eles continuam cavalgando em jumentos brancos e se assentando em ricos tapetes. Eu sabia que o rei estava certo. Ele encontrará a leoa branca e ela estará segura. Cheguei ao reino de Xer. Logo que cheguei, o senti tratá-lo de velho. Confesso que não esperava encontrar um lugar tão sombrio. Meu coração soltava de alegria em saber que alguém da minha espécie estava ali. Ela é tão linda, tão cheia de vida. Precisaremos treiná-la, mas acredito que esse desafio não será um problema para ti mesmo. Posso ver em seus olhos que é uma pura leoa branca. O que sentimos um pelo outro foi mais forte. E ela aceitou me acompanhar. Chegaremos em breve. São ótimas notícias, o rei certamente ficará muito satisfeito. Mas eu não posso acreditar no que os meus olhos estão vendo. Por um momento eu creio que esse dia jamais chegaria. Foi então por esse momento. Está um pouco assustada, não é mesmo? Está um pouco suja também. Mas não será um problema para você, não é mesmo, Tigresa? Não se preocupe, nós iremos cuidar de você. A tigresa aqui agora é responsável por tornar uma linda princesa. Com certeza será um prazer. Menina forte, não? Qual é o seu nome? Diabura Cutiança. Isso só pode ser uma perseguição. A menina não fala minha língua. Apaga, Tupini! Diabura e Acatara!
torna digna de ser apresentada ao nosso rei. Então vamos começar? Meu nome é Tigres Suikachi. Fale para essa moça que ela não deve avançar em mim. Suikachi, se você estiver falando alguma coisa de errado, Suikachi, eu corto a sua cabeça, viu? Ai, dó. Suikachi, fica na minha frente. Tá ficando, Suikachi. Calma. Amiga. A Suikachi, sai dessa louca. Sai daqui. Eu não fico mais um segundo com essa louca. Rei. Rei, eu sei que eu deveria me apresentar à primeira ministra. Mas eu tenho que falar com o senhor. Aquela menina é uma louca! Tá cheia de carrapicho, tá imunda! Suja! Basta! Basta! Tô bastando, viu? Já bastei! Tô toda bastada aqui, viu, rei? Claro! Ela será digna de ser apresentada ao rei. Com licença. Bom, hoje basta! Se bastou pra mim, vai bastar pra você também. Escute aqui. Tem um leopardo lá fora que está querendo pegar todo mundo. Eu não tenho nenhum problema com isso, sabe por quê? Eu taco o suricate na boca dele e saio correndo. Mas e você? O que, que você vai fazer, minha filha? Você não tem como se defender. Deixa eu te ajudar. Estamos conversadas? Tá vendo, Suikachi? É assim que se conversa. A tigresa aqui arrasa. Vamos aprender a comer conforme a etiqueta. Me mostra como você comia o seu habitat, vamos? Não, não. Nunca a boca na comida, sim comida na boca. Nunca boca na comida, sem comida na boca. Entendeu? Agora faça como eu te ensinei. Não, tá tudo errado. Por que ela não me identifica? Ela vai me deixar louca. Ela vai me deixar louca. Eu estou louca! Eu vou desistir! Eu não aguento mais! Eu estou louca! Louca! Comida na boca! Comida na boca! Tá vendo? É por isso que a tigresa aqui não desiste nunca! Linda! Você é uma linda! Vamos aprender a andar como uma princesa. Uma princesa anda assim. Vamos e siga. Princesa, viu? Zumbi não. Vamos, volte como uma princesa. Toma. Esse aqui é o livro dos livros. Preste muita atenção em cada palavra desse livro. Você deve ler ele todos os dias. Isso pode, como uma princesa. Então, não, não. Não é de comer. Isso é uma espada. E você deve lutar com ela. Vem aqui. Posição de ataque. Isso. Olhe sempre para a frente, nunca para o lado. Ajeite essas patas. Ajeite aqui também. Para a frente, nunca para o lado. Olhe sempre para o seu inimigo. Isso. Suikachi, você é o inimigo. Vamos. Um. Dois.
suricate. Quem? O chefe suricate. Mude essa cara. Para de fazer essa cara, suricate. Isso. Vou te ensinar novamente. Olhe sempre para o inimigo. Nunca te olhe o inimigo. E faça um, dois. Ah! Então acabou? Entendi, viu? Se precisar, só se precisar. Tá aqui, ó. Tá? Percebo que andou treinando. Mostre-me o que você aprendeu. Vem andar. Ideia de usar o suricate para a comunicação com a selvagem.